foi encontrado na noite de ontem, próximo ao alojamento de estudantes da Universidade Federal do Rio de Janeiro, na Ilha do Fundão, zona norte do Rio, o corpo do estudante de letras Diego Vieira Machado. De acordo com informações postadas nas redes sociais pelo Diretório Central dos Estudantes da UFRJ, Diego era negro, LGBT, natural do Pará e foi encontrado com sinais de espancamento. Abre aspas, é um momento muito duro para todas e todos estudantes da UFRJ. Um de nós se foi. Não podemos deixar de denunciar a falta de segurança, a situação de vulnerabilidade e violações de direitos que os moradores do alojamento estão submetidos diariamente. Precisamos de mais segurança. Segurança para podermos circular no campus sem o medo de ter não apenas nossos pertences furtados, mas nossos corpos e vidas violentadas. Fecha aspas. A reitoria da UFRJ divulgou nota de pesar. Abre aspas. A reitoria se junta aos amigos e familiares do estudante neste momento de dor e informa que acompanhará de perto as investigações sobre o caso, junto às autoridades policiais. A família de Diego, residente do Pará, foi informada pela reitoria sobre seu falecimento neste sábado, 2 de julho. Fecha aspas. Informações sobre o local e horário do sepultamento ainda não foram divulgadas.